Olá, gêmeos. O meu nome é Ágata e esta é a previsão geral de tarô para o ano de 2017. Esta é uma previsão, como eu já disse, muito geral. Se quiser uma leitura privada, por favor, envie um e-mail para duniazade@gmail.com e eu terei todo o gosto em trabalhar consigo. Eu estou a usar o tarô Illuminati e vai ser uma carta para. Ui, ui, uma carta para cada mês. Gêmeos, o que está aqui? Ah, dois de espadas, mas vamos colocar outra vez esta aqui, só para o caso dela voltar a aparecer. Dois de espadas quer dizer indecisão. Ok? Não ter a informação toda, não conseguir tomar uma decisão. Muito bem, vai ser uma carta para cada mês, vão ser 12 cartas. Eu vou-lhe pedir também o favor. Depois, para escolher um símbolo entre os três símbolos que eu lhe apresentar, porque isso vai tornar a leitura um bocadinho mais personalizada para si, gêmeos. Muito bem. Qual é que é o futuro para 2017 para os nativos do signo, ui, do signo de gêmeos? Vamos ver. Vamos ver. Então, janeiro, fevereiro, março e abril. Junho, julho, janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro. Muito bem. E agora, quais são os três símbolos que eu quero que você escolha? Escolha um entre eles. Temos aqui a estrela, temos o sol e temos peixes. Okay, vou mostrar outra vez. Peixes, estrela e sol. Agora quero que escolha um destes três símbolos. Agora não sei qual deles. Eu vou colocar estes símbolos no fim de cada uma das quatro colunas. Das três colunas, aliás. Três colunas, ou seja, se escolheu, porque isto. Se escolheu o primeiro, se escolheu o símbolo, deixa eu ver, sol. Então, isto significa que os meses de janeiro, fevereiro, março e abril vão ser mais relevantes para si, gêmeos, em janeiro. Ok! Em janeiro de 2017, gêmeos, a carta que saiu foi a Torre. Ok, isto há várias maneiras de ler esta carta. Isto é uma completa reestruturação da sua vida. As velhas estruturas caem, são derrubadas, seja. E você, a partir daqui, tem que reconstruir a sua vida. E o que é que significa as velhas estruturas da sua vida em janeiro de 2017 são derrubadas? Isto pode ser a nível profissional, pode ser a nível pessoal, ou seja, pode haver aqui um casamento, não, pode haver um divórcio, pode haver aqui uma perda, pode haver uma perda a nível profissional, até a nível económico, por aí fora, muitas perdas, mas são coisas na sua vida que já não funcionavam. São coisas que não permitiam que você avançasse, que você crescesse a nível espiritual. Isto é uma revelação também, pode ser uma revelação súbita, uma súbita epifania, algo que de repente é revelado e que vai fazer com que essas estruturas na sua vida, essa ordem, não. Pronto, já não funciona, já não. Já não algo que é revelado que vai fazer com que muita coisa seja derrubada. Noutro sentido também menos positivo, isto pode ser. Não sei porque é que eu estou a pensar nisso, isto pode ser mesmo. Problemas de, a nível Pensei em terremoto, foi o que eu pensei. Terremoto. Problemas naturais, catástrofes naturais. Eu não estou a dizer que isto vai acontecer, ok? Estou só a dar todos os possíveis significados. Esta carta também tem um aspecto positivo, que é, eu associo esta carta ao amor à primeira vista. É tipo, é como um derrubar das estruturas internas. É como conhecer uma pessoa e ficar completamente apanhada ou apanhada por ela. Também pode ser isso. Deus queira que seja isso, não é? Que você seja solteira ou solteira. Depois, em fevereiro de 2017, a carta que saiu. Lua! E Lua, gêmeos! Ou seja, é um período em fevereiro de 2017, gêmeos, que para alguns nativos deste signo pode ser de grande instabilidade emocional e você não sabe para onde é que se virar, você sente-se.
está um bocado à mercê dos seus medos, das suas paranoias, independentemente daquilo que está a acontecer na vida exterior, até na vida exterior, até as coisas podem estar a correr bem, apesar daquilo ter aparecido, não é? Mas você interiormente não se está a sentir bem, isto para alguns até pode ser mesmo depressão, insónias, ter pesadelos, para outros isto também pode ser mentiras e desilusões, enganos, falsidades, alguém lhe está a mentir, há um segredo que é revelar, é outro segredo, em janeiro aconteceu qualquer coisa, em fevereiro esse mesmo tema continua, revelações de segredos, de qualquer coisa que estava oculta, que não é exatamente positiva, que pode até ser muito negativa, esta relação pode estar pode ser revelação de falsidades, de enganos, de duplicidades, de... Sim, exatamente. Você pensava que a realidade era de uma determinada maneira e depois acaba por saber a verdade e não aquilo que lhe foi dito. Portanto, também pode ser um mês em que você está um bocadinho à mercê das suas emoções mais negativas. Outra maneira de ler esta carta um bocadinho mais positiva é para outros nativos do signo de Géminis. Pode ser um mês em que você está muito intuitivo ou tem grandes intuições ou sim, tem assim um desenvolvimento, como é que eu ia dizer, desenvolvimento das suas capacidades psíquicas. E está assim, epá, jogo no Total Loto, jogo no Euromilhões, jogo na Lotaria, jogo no Mega Sena, jogo em qualquer coisa. Não jogo tudo, não é? Depois, março de 2017. Mas creio que seja uma carta boa. E não é, é o mundo. O mundo. Significa sucesso, mas também significa um ciclo que é completado. Portanto, isto aqui não começou bem em janeiro, em fevereiro também, quando não continua assim lá muito bem. E em março as coisas acabam, são completas, há um ciclo que é terminado. Depois disto, há uma nova vida que começa. Para alguns pode ser realmente muito sucesso, mas eu estou a ver as outras cartas, tem mais a ver com um ciclo que é definitivamente terminado. Acabou aquela parte da sua vida, acabou e agora você avança para outra parte da sua vida. Isto é mais relevante, como eu já tinha dito, para aqueles que escolheram o símbolo Sol. Março, agora Abril, vamos ver Abril. Temos o Rei de Pentáculos. O Rei de Pentáculos, Géminis, você pode estar a lidar, por exemplo, isto pode ser uma pessoa ou uma instituição. Eu vou ler isto também como uma instituição. Como uma instituição, por exemplo, bancária, o Pentáculo está conectado com ouros, ouros é money. Com a parte material, financeira e por aí fora, pode estar a lidar com uma instituição bancária que tem muito poder, pode estar a renegociar qualquer coisa, se calhar tem que renegociar qualquer coisa. Mas esta instituição que lida com dinheiro tem algum tipo de domínio e autoridade sobre si. Isto é um significado. Outro significado é, você poderá estar a lidar com alguém, Géminis. No fim dos 30 anos de idade ou já depois dos 40 anos de idade, de um signo de terra, touro, capricórnio ou virgem, é uma pessoa muito pragmática, muito realista, muito terra a terra, que tem grande poder a nível financeiro e está muito bem em termos financeiros e económicos, tem grande segurança e estabilidade na sua vida. Sabe lidar com o dinheiro, sabe lidar com a parte financeira, com a parte material e está a lidar com esta pessoa. Esta pessoa pode ser qualquer pessoa na sua vida, pode ser um chefe, isto pode ser o chefe, você está a falar com o chefe ou com a chefe, isto pode ser um homem ou uma mulher, porque isto é uma leitura muito geral, pode ser alguém que você até conheça, por exemplo, pai, avô, sogro, sogra, você pode estar a pedir conselhos a esta pessoa, você pode estar a falar com esta pessoa, pode até estar a pedir ajuda monetária a esta pessoa. Agora, nos próximos 4 meses, abril, maio, junho, julho e agosto, serão mais relevantes, ou mais especialmente esta mensagem, aos próximos meses, se escolheu o símbolo estrela. Se escolheu o símbolo estrela, os próximos meses vão ser mais relevantes para si, Géminis. Abril, maio, temos aqui o 10 de copas. Grande felicidade, a nível familiar. É assim, as coisas não estavam a correr lá muito bem nos primeiros meses de 2017, Géminis, mas em maio as coisas parecem melhorar. E pelo menos em termos familiares, você tem grande apoio emocional, tem grande suporte emocional por parte da sua família. Com a sua família está tudo bem, com a mulher, com os filhos está tudo ok, está tudo fixe. E há aqui um grande sentimento de grande satisfação a nível emocional. Junho, ui, temos o 2 de copas.
Para aqueles que não têm ninguém, não têm, que estão solteiros ou solteiras, isto pode ser aqui, conhecer alguém que é a alma gêmea. Você conhece alguém com quem tem uma ligação imediata e com quem pode começar a ter uma relação romântica imediatamente. Para outros que já têm alguém, ou seja, têm esposa, esposo, namorada, namorada, parceiro ou parceira, é aqui uma maior conexão a nível romântico. Com esta pessoa. Para outros ainda, isto pode não ter nada a ver com a parte romântica, com a parte amorosa. Você está a falar, está a lidar com alguém que é uma espécie de alma gêmea, mas almas gêmeas podem ser familiares. Pode ser o pai, pode ser a mãe, pode ser um chefe, um colega, pode ser o melhor amigo, a melhor amiga, o irmão, a irmã. É aquele género de pessoas com quem você tem assim uma conexão empática, imediata, e você está a falar. Durante este mês está a falar mais com esta pessoa, está a lidar mais com esta pessoa. Depois, em julho de 2017, Gêmeos, temos a Rainha de Espadas. A Rainha de Espadas pode representar uma pessoa, pode ser um homem ou uma mulher, porque é uma leitura geral, no fim dos 30 anos de idade, já depois dos 40 anos de idade, de um signo de ar, ou seja, pode ser você, Gêmeos, que está a aparecer aqui, ou a Libra, a Balança, ou Aquário. E é uma pessoa que é muito inteligente. Tem uma perspectiva a longo prazo, consegue ver como é que as coisas se vão desenrolar a longo prazo. Quando eu digo longo prazo, de 2, 3 ou mais anos. Que quando planeia agora, planeia já tendo em vista uma possível. Tendo em vista o plano mais geral, porque tem uma perspectiva maior sobre as situações. Planeia aquilo tudo muito bem, planeia para o sucesso, é uma pessoa muito lógica, muito racional. Pode ser um bocadinho fria a nível emocional, mas isto pode estar aqui a formar um plano que é muito inteligente. Ou seja, pode ter acontecido alguma coisa nos primeiros meses de 2017 e você, Gêmeos, não quer voltar a ser apanhado ou apanhada numa situação semelhante. Portanto, está a planear algo, está a planear de maneira muito inteligente para que aquilo que aconteceu, ou pode possivelmente ter acontecido nos primeiros meses de 2017 não se repita. Pode estar a lidar com documentos, por exemplo. Gêmeos, você pode estar a lidar com documentos. Pode estar a estudar também. Ou pode estar, ou esta pessoa pode representar alguém na sua vida. Pode ser um chefe, pode ser uma chefe. Pode ser até uma figura maternal. Se for a mãezinha ou se for a sogra, é o género de pessoa que diz tudo e mais alguma coisa com grande frontalidade e honestidade, que às vezes até enerva. Mas diz tudo aquilo que tem para dizer. Noutros casos também pode haver algum género de conflito a nível verbal com alguém. Depois, em agosto de 2017, epá, estes meses são melhores, a sério. Temos o 6 de Copas, que é, para alguns é passar agosto. Agosto, pelo menos em Portugal, é o mês das férias, é o mês por excelência das férias. Estar a passar mais tempo, com os filhos, com as crianças. Se você não tiver filhos, é passar mais tempo com crianças da sua família, por exemplo. Para mim é férias. Ou você dá alguma coisa aos seus filhos, eles ficam todos contentes. Está a passar mais tempo com as crianças. Ou também pode ser um encontro com alguém, com amigos da infância, também pode ser. Ou pode ser que você oferece alguma coisa a alguém, ou que alguém lhe oferece alguma coisa a si. Isto é uma carta, é a carta de uma generosidade. É alguém que oferece algo por puro amor, porque quer oferecer, não com segundas intenções, mas simplesmente quer oferecer aquilo por amor e por afeto. Portanto, pode ser você ou pode ser alguém que lhe dá um presente. Depois, os últimos 4 meses de vida. Ai, meu Deus, de vida não! Do ano. Ai, meu Deus! Não! Ui, cancela, cancela! Os últimos 4 meses. Ui, meu Deus, para o signo de Géminis, o que é que eu disse? Só se escolheu a carta Peixes, os últimos 4 meses do ano 2017, se escolheu o símbolo Peixes, então esta é a mensagem mais relevante para si. Vive toda a gente, ok? Setembro de 2000, ui, graças a Deus, uma carta boa. Setembro de 2017, Géminis, temos a estrela. Que é a carta de um desejo que foi realizado, que foi concretizado, foi materializado. Você, há aqui um grande desejo que você consegue finalmente realizar na sua vida. Isto também pode ser para outros, emigrar, sair e viver para outro país,
Para outros pode ainda ser uma viagem ao estrangeiro, não necessariamente para emigrar, mas pode ser uma viagem a trabalho, pode ser uma viagem porque você quer simplesmente viajar. Para outros pode ser a continuação de ter uma visão para o futuro. Uma visão assim muito. Aquele tipo de visão que nós achamos que é um bocadinho fantasiosa, mas é este tipo de visão que você tem em setembro de 2017, Gêmeos. Para outros também pode ser muito sucesso e uma progressão na sua vida a todos os, é um progredir, um avançar. Há muito sucesso na sua vida a todos os níveis, Gêmeos, em setembro de 2017. Em outubro de 2017, temos a carta à morte. Isto não é mau, ok? Isto é bom. Há uma grande mudança e como saiu aqui a carta estrela anterior, eu digo que é uma mudança muito positiva para si. A Gêmeos, para outubro de 2017. A sua vida pode sofrer uma grande transformação em outubro de 2017, Gêmeos. Isto pode ser, por exemplo, o que é uma grande transformação? Esta carta, a morte, pode sair quando há o nascimento de uma criança, a sua vida é completamente transformada, quando você se casa, a sua vida é completamente transformada, quando você consegue obter aquele emprego que você sempre quis, quando você tem aquela promoção enorme, ou quando você entra naquele curso que você sempre quis, é uma grande transformação na sua vida, ok? Em outubro de 2017. Pois em novembro de 2017, Gêmeos, temos o As de Espadas. O As de Espadas é uma vitória. Para alguns nativos do signo de Gêmeos, pode haver aqui uma grande vitória em novembro de 2017, uma grande vitória. Isto também é um desbravar de novos territórios a nível intelectual. Você está talvez a investigar novas coisas, está a ler livros sobre novos assuntos, sobre coisas que despertam a sua curiosidade intelectual. Para outros pode ser conquistar alguma coisa, sim. Também pode ser algum tipo de como dizer isto, a conflito. Se houver algum conflito, eu diria que você ganha o conflito. Depois, algo novo que é começar também a nível intelectual, também podem ser estudos. Depois, há um plano que é posto em marcha. No fim, ai, graças a Deus, 4 de paus. É só o princípio do ano que é porcaria. Mas o resto é bom. 4 de paus. Em dezembro de 2017, isto significa sucesso para alguns nativos do signo de Géminis. Grande sucesso. Estão aqui a celebrar, há uma celebração. Para outros pode ser também um casamento, para aqueles que você pode ter um parceiro ou uma parceira, mas vocês estavam juntos há muito tempo e se calhar em dezembro de 2017 decidem casar-se, oficializar a vossa união. Pode ser que simplesmente vá, ainda por cima em dezembro, você tome parte em várias celebrações, em vários festejos, pode ser algo conectado com o Natal, com o fim de ano, ou alguém da sua família pode casar-se, ou alguma amizade pode casar-se, ou pode haver um batizado, há algum tipo de celebração, algum tipo de festa, e você vai a essa celebração e a essas festas. Não é mau, ok? Princípio do ano, mas depois melhora, ok? Peixe, peixe, gêmeos, gêmeos. E pronto, esta é a leitura que eu tenho para si, gêmeos para o ano de 2017, é uma leitura muito geral. Se quiser uma leitura privada, por favor, envie um e-mail para dunhazade@gmail.com. Ai meu Deus, sim, dunhazade@gmail.com. E é tudo. Bye, bye.